O riso do A para despertar. Faça ao acordar, ainda na cama. Alongue-se, espreguice. Com ar assim bem grandão. Estica o ar com Faça esse riso do A, né? Começando com e expanda para uma gargalhada. E quais os principais benefícios do riso do A? Primeiro, acaba com a apatia matinal. É um shot de energia que substitui a vontade de voltar a dormir. 2. Melhora a disposição física. O alongamento combinado com a expiração força a circulação e oxigena o sangue, tirando o corpo da rigidez do sono. Número 3. Reduz a tensão pós-sono. Alivia a tensão residual que muitas vezes se acumula nos ombros, no pescoço, durante a noite, preparando o corpo para o dia. Número 4. Gera foco imediato. Esse exercício alivia o sistema nervoso central, tirando a mente da neblina e direcionando-a para a primeira tarefa do dia. Número 5. Funciona como um alongamento e expiração. Percebeu que quando a gente faz a gente expira? O riso com A é o riso que limpa os pulmões. Ao alongar, rir e soltar o som de você reforça o pulmão a expirar completamente, o que é raro fazermos. Essa expiração total remove o ar residual viciado, rico em gás carbônico, e obriga você a fazer uma inspiração profunda de ar fresco. O aumento abrupto de oxigênio no sangue desperta o corpo e a mente. É um verdadeiro detox respiratório que tira o corpo do estado lento do sono. O som vocalizado do é uma ativação hormonal. O riso, o som, o movimento do diafragma é um potente agente libertador hormonal. O que acontece? O movimento rítmico do riso, especialmente se for feito com vigor, após a expiração, libera endorfinas, o hormônio do bem-estar, e ativa a dopamina, o hormônio da motivação e do prazer. E quais são esses benefícios? Você está literalmente fabricando sua alegria e a sua motivação antes mesmo do dia começar, combatendo o estresse e a apatia. Ao praticar este riso com a intenção de começar o seu dia bem, você automaticamente programa sua mente. Essa técnica se torna um gatilho de energia. O cérebro associa o alongamento e o riso, quer dizer, a risada, com o estado de alerta e bem-estar. Faça desse riso um ritual para você começar bem o seu dia. Começar o seu dia com clareza. E isso vai impedir que o estresse matinal tome as rédeas do seu dia. O riso com ar é uma forma potente de oxigenar o corpo e inundar o cérebro com dopamina, fazendo com que você desperte para a ação matinal de forma natural e com bom humor. No próximo vídeo eu vou falar sobre o riso do I, que é para dormir. Se você tem algum problema com insônia, dificuldade para dormir, então já se inscreva aqui no canal Armazém do Riso, curta os vídeos para saber que vocês estão gostando e ative o sininho para você não perder nenhum vídeo da série
rindo com as vogais. Sorria, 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 porque traz paz e alegria.